Se duvidar, eu vou te falar aqui agora o que vai acontecer. Quer outra? Então toma aqui, é São Cosme e Damião. Uma frase lendária. Isso aqui é São Cosme e Damião, my friend. Você tá de brincadeira comigo? Quer outra? Eu vou dar outra. Quer outra? Deu pezinho bom pra ele, então. Representada por um item lendário. Já vai, Boltz! Tô falando, hein? Quer outra? Quer outra? Quer outra? Quer outra? Quer outra? Me fala que você quer outra, véi! Me fala aí! Mano, é o vídeo mais difícil do canal, cara. Nesse mês de agosto, o CSGO completará 10 anos. E para comemorar esse mês no CSGO.net, utilize o cupom CS10 para ganhar 40% de bônus e participar de um sorteio especial de 10 skins raras e caras que marcaram a história do jogo. 10 skins para 10 usuários diferentes. CSGO.net, link do site e do formulário na descrição. Sobre o sorteio do mês passado, para o cupom Butterfly, o sorteio será feito no dia 5 e quem utilizar o cupom CS10 até essa data pode também preencher o formulário para o sorteio do cupom Butterfly, que está na descrição de qualquer um dos últimos vídeos. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Guys, eu tenho noção que esse vídeo aqui é o vídeo cujo objetivo é o mais difícil que eu já trouxe aqui pro canal. Sério, eu acho que é mais fácil eu conseguir a Alp do Fallen do que essa Desert Eagle do Lucas 1. Porém, eu preparei aqui uma proposta, não só uma proposta, como também argumentos válidos para você, Lucas 1, que tá vendo esse vídeo. Eu tenho certeza, esse vídeo tem que chegar ao Lucas 1. Porque nesse momento, o Lucas Teles Ferreira deve estar falando assim: não tem como vender essa Desert Eagle. Essa Desert Eagle me representa, ela representa toda a minha carreira. Tem mais de 20 mil kills. Calma, tem como resolver todos esses problemas. Mano, eu tenho uma proposta interessante, tá ligado? Eu tenho uma ideia legal aqui. Pra quem não tá ligado, pra quem tá perdido, manos, basicamente, por muito tempo eu fui o maior colecionador de skins do Brasil. Sou disparado o maior criador de conteúdo sobre skins de CSGO do Brasil. E recentemente eu digo de uns meses pra cá, eu mudei a ideia do meu inventário. Ao invés de ter apenas um inventário caro, eu comecei a buscar ter um inventário histórico, com itens que representam a história do CSGO nacional. Itens que não apenas são caros, mas que têm um significado. Daria aqui alguns exemplos. Pra começar, Butterfly Crimson Web do Fallen, que ele utilizou aí por mais de 5 anos, ganhou 2 Majors com essa faca na mão. Hoje, ela é minha, tá aqui no meu inventário. AWP Dragon Lore, que na minha opinião, né, não é só a AWP mais bonita, não a AWP. É literalmente a skin mais bonita do jogo, a skin que eu sempre sonhei. Eu tenho a top 1 mundial, ou seja, a com o melhor float do mundo. E dei um ligue nesse float. 0.0000137. Então foi uma AWP feita pra mim. Essa 4x4 Hal, por muito tempo foi do Yuri da FURIA, ele jogou vários Majors com ela. M9 Safira, top 1 mundial, né, com o maior corpo do mundo também. Então assim, skins com significado. E aí, mano, a real é que meu inventário tá quase completo, então eu tenho todas as facas que eu quero. Tenho uma luva, que é a luva que eu preciso, é a luva mais cara do mundo, é a Pandora Factory New, uma luva de 30 mil dólares. AWP Dragon Lore pra Alp, AK-47661, né, para skin de AK, M4, USP, eu tenho essa que foi um presente do HK, cara, pô, muito especial pra mim. Recentemente peguei essa Glock Fade, que ela é 99% Fade, tem um float bom, então falta uma Deagle, porque assim, mano, eu não preciso de skin de Pepe Bison, eu não preciso de skin de, sei lá, 5-7. Aí eu perdi no argumento. Pra mim, na hora de montar o inventário, você precisa de faca, luva, AK, M4 ou M4A1S, se você joga de M4A1S, Alpizinha, Glock, USP e Deagle. Preciso da Deagle. Eu sei a Deagle que eu quero. Hoje, a Deagle dos meus sonhos é exatamente essa daqui. A Desert Eagle corintiano do Lucas 1, com mais de 20 mil kills. É a mesma Desert Eagle que ele usa há anos. Só pra vocês terem ideia, essa skin sempre esteve no inventário do Lucas. Ele a criou. É uma Desert Eagle Corinthian Factory New, Stat Track com contador de kills e com dois adesivos dourados do Lucas. Um do League Major Boston 2018, outro do PGL Major Krakow 2017, que inclusive ele chegou na final jogando pela Immortals. E mano,
A real é a seguinte: o Lucas não tem motivo nenhum para se desfazer dessa Desert Eagle. Então vamos partir do princípio que ele não pode ficar sem uma skin de Desert Eagle, sem os adesivos dourados e principalmente sem essas mais de 20 mil kills. Essas 20 mil kills é o que realmente importa. Toda história tá aqui. O que eu proponho pro Lucas é o seguinte. Bem, pra começar, a Desert Eagle Corinthian Factory no StatTrak não é tão cara. Ela custa $2.30, o que dá mais ou menos aí R$12. Então é uma skin extremamente barata, é uma skin de raridade baixa. Porém, seus adesivos são caros. Para vocês terem ideia, o adesivo dourado do Lucas de Boston hoje, o mais barato, está anunciado por $1.257, bem carinho. E o adesivo dourado mais barato do Major de 2017 está anunciado aí por $280. Então aqui a brincadeira encareceu. Mas tudo bem. O que eu proponho de antemão, Lucas, é que você possa escolher qualquer skin de Desert Eagle StatTrak do CSGO. Não tem skin, na minha opinião, mais bonita que a de Go Blaze. E também não tem skin de Desert Eagle mais cara que a de Go Blaze. Porém, não existe Desert Eagle Blaze StatTrak, então vamos descartá-la. Porém, temos a Desert Eagle Print Stream, que é uma das mais bonitas do CSGO. E a Factory New StatTrak custa aí $200. Então, podemos comprar uma Desert Eagle Print Stream, caso você queira. Factory New StatTrak. Posso comprar os dois adesivos dourados que você tem na sua Desert Eagle para que você possa colar na Print Stream e aí você continuará tendo seus adesivos dourados tão especiais para você em sua Desert Eagle. Tem outra skin que também talvez você goste, que é a Código Vermelho. Eu gosto bastante. Uma opção. E tem a Desert Eagle que é toda dourada, que é a Golden Koi. Também possui versão Factory no Star Trek. Enfim, você escolhe a Deagle que quiser. Eu compro os adesivos, colamos o adesivo na Deagle para que ela continue ali com a sua marca. E O melhor não, né? O mais importante. Iremos passar todas as kills da sua Desert Eagle corintiana para a sua nova Desert Eagle. Então, no caso, para quem não tá ligado, o CS vende aqui, ó, um item que custa R$5, que é o pacote com duas ferramentas de troca StatTrak. Basicamente, essa é a minha HAL, que eu comprei recentemente. Ela tem 365 kills. Com esse equipamento, eu consigo passar as kills dessa M4A4 HAL para outra M4A4, que também seja StatTrak, de maneira simples, né? E eu vou mostrar aqui como funciona. Então, ó, comprar aqui. Beleza. Eu estarei utilizando aqui a ferramenta e eu passarei as kills da minha HAL para SM41S. Então ele vai contabilizar aqui todas as kills. Eu aceito e pronto, ele passa as kills. E, inclusive, eu posso fazer essa troca de volta. Então eu posso pegar aqui, ó, e devolver as kills. É isso que eu farei, porque eu não uso outra M4A4. É isso. Então pensa nisso, Lucas. A gente vai pegar uma skin de Desert Eagle muito mais legal, muito mais cara, muito mais rara, colar exatamente os mesmos adesivos que você já tem na sua Desert Eagle atual, passar as kills, e aí você pega a Desert Eagle corintiano de R$10 e me vende por R$15 mil. É. Ai, cachorro, é muito pouco. A Deagle dele tem história, tá ligado? É $15 mil. Galera, é R$15 mil de graça. Eu ainda irei gastar com os adesivos, né, que os dois adesivos dourados ali juntos, em torno aí de $1.600. Mais a Desert Eagle Print Stream, por exemplo, que é a mais cara, vai uns $300. É $2.000. Então eu irei criar, gastando mais de R$10 mil, uma nova Desert Eagle pra ele, com os mesmos adesivos dourados, né, passando ali as kills. Eu estarei recebendo uma Desert Eagle corintiana, que é uma skin de $2, sem nenhuma kill, por R$15 mil. O cara vai colocar R$15 no bolso de graça, porque continuará com a skin de Deagle, continuará com as kills. Então, assim, é uma proposta boa, e se você for criticar minha proposta, faça uma melhor. É isso. E aí, Luquinha, se você se interessar, me chama no Instagram, que a gente faz negócio. E, mano, eu te garanto que você não tem nada a perder, pelo contrário, você só tem a ganhar. E essa Deagle no meu inventário, mano, vai ficar sensacional. Pô, se eu conseguir isso, esquece. Aí esquece, papai. Aí, mano. Nossa, tá maluco. Eu já consigo pensar nela, nas minhas mãos, no meu inventário, com a minha Pandora. Nossa senhora, com a faca. Meu pai, com a faquinha do Fallen. Nossa senhora. Me ajudem a fazer esse vídeo chegar até o Lucas. Uma proposta boa, mano, tá ligado? Eu, tipo, não tô tentando tirar nada dele. Eu tô tentando melhorar o que ele tem e ainda dar uma grana em cima. Então o negócio tá bom e a proposta é boa, Lucas, confia. Se você for novo no canal, se inscreva. É importante pra mim. Eu tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos. Então conta aí com a sua inscrição. Me siga também nas redes sociais. @cachorro1337 no Twitter, no Instagram, apenas no TikTok. @cachorro1337 no Instagram e no Twitter, no TikTok.
oficial Cachorro 1337, segue lá. E é isso, manos. Eu, Rinho, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!